Pneumo ultra microscópico sílico vulcânico. Eita! Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Nanda Portela e esse daqui é o nosso All Trends, o programa que te conta tudo que tá bombando por aí. E a gente vai começar a nossa quinta-feira com a repercussão do jogo do Brasil. Se você não viu, a seleção brasileira de futebol jogou contra o Senegal e empatou em 1-1 no amistoso lá em Singapura. O jogo foi morno que só, não teve muita animação não. Quem fez o gol do Brasil foi o Firmino, gente, o garoto com o sorriso mais branco que eu já vi na minha vida. E quem empatou foi o Diédiu com um gol de pênalti, mas com uma jogada sensacional do Mané. Mas o jogo tinha um outro ponto muito importante, porque hoje era o 100º jogo do Neymar com a camisa da seleção. A gente ficou meio na expectativa para saber se ele ia fazer um jogão ou não, mas o resultado foi bem morninho, né, gente? Não jogou tanta bola assim não como a gente estava esperando. Mas quem brilhou mesmo foi o Mané, como eu falei para vocês, que inclusive é companheiro de equipe de Firmino no Liverpool, gente. Ele fez uma jogadaça no lance do pênalti. Dizem as más línguas que Daniel Alves está procurando ele até agora. Mas quinta-feira, dia de jogo, o que a internet fez? Isso mesmo, meme, o que ela sabe fazer de melhor. Então vamos dar uma olhada no que as pessoas falaram sobre a atuação do Brasil hoje. A Lu disse: última vez que o Neymar carregou a seleção nas costas foi nessa imagem, só que carregou a Colômbia. Eu achei, gente, a Lu debochadíssima, porque ela usou aquela foto da lesão do Neymar na Copa de 2014. Achei deboche. O perfil Museu de Memes do Flamengo falou: esse jogo do Brasil tá tão ruim desnecessário que até o Galvão Bueno se poupou pra narrar a semifinal da Libertadores. O Arcans disse: Tite passa muito pano pro Neymar, todo mundo sabe que a seleção sem ele é melhor. Isso aí é polêmico, gente. Então, como a gente gosta de polêmica, eu quero saber de vocês: a seleção joga melhor sem o Neymar? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Segundo o assunto de hoje, a cantora Pabllo Vittar foi eleita uma das líderes da próxima geração, segundo a revista Time. A publicação disse ainda que ela tem feito uma tempestade no mundo pop e que ela vem lutando pela comunidade LGBTQ. Pabllo foi entrevistada pela revista Time e criticou o presidente Jair Bolsonaro. Ela disse o seguinte: às vezes sinto muita vergonha de ser brasileira por causa desse presidente. As pessoas estão morrendo, as pessoas estão tendo suas casas e direitos retirados. E agora a gente vai dar uma olhada na repercussão dessa escolha da revista Time na internet. A Aline falou: chorando mesmo, olha o que será desta geração. Papai e mamãe não são pra sempre. 50 milhões de jovens nem trabalham, nem estudam e passam o dia na internet. Não é pra chorar? A Daniele perguntou: fãs do Bolsonaro, por que vocês estão chorando? E o Otávio disse: ela não é líder em nada. Nem em audiência, nem em streaming, nem em venda de shows, nem líder em valor de cachê. Nada. Influência zero. Nossa. E a gente vai fechar o programa de hoje com a rainha da internet, Maísa. Gente, eu fiquei chocada com essa informação, mas a Maísa ainda não tem 18 anos. Aí ontem ela tweetou: quando eu fizer 18 anos, vou falar um palavrão. Só esse tweet da Maísa, gente, já tem mais de 70 mil likes. Como eu disse, é a rainha da internet. E o que as pessoas fizeram? Começaram a dar ideias de palavrão pra Maísa tweetar lá. Mas não palavrão tipo palavras de baixo calão, palavrão tipo palavra grande. E aí eu propus um desafio pra mim mesma: tentar ler essas palavras que essas pessoas propuseram pra Maísa. Gente, vai ser um desafio porque tem uns negócios que eu nunca vi na minha vida. Então vamos lá. A Lucélia sugeriu, essa eu sei, otorrinolaringologista. Essa aí tá tranquilo. A Yas falou: arregaça um dehidroepiandrosterona. Dehidroepiandrosterona. Segui. A Mari mandou: nunca vi uma palavra tão grande na minha vida. Pneumo ultra microscópico sílico vulcano coniótico. Pneumo ultra microscópico sílico vulcano. Eita! Pneumo ultra microscópico sílico vulcano coniótico. Foi ver. Mais ou menos. E o Kai sugeriu: anticonstitucionalissimamente. Essa eu sei, até vou repetir, sem ler. Anticonstitucionalissimamente. Gente, parabéns, até me embananei aqui. Parabéns pela criatividade, vocês são, sim, parabéns mesmo, porque eu nunca vi essas palavras na minha vida. Então é isso, esse foi o nosso programa de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Amanhã, gente, sextou, hein? A gente tá aqui. Beijos. Uau.